Fala aí, galera, hoje trazendo um pouquinho aqui de Nioh 2 no Play 4. Essa aqui é a demo beta do jogo, então a gente vai poder conferir aí como é que ele tá. Eu já joguei uma demo dele, não sei se é a mesma, mas vamos dar uma conferida aí. Essa demo tá liberada até dia 10 de novembro, se eu não me engano, se não falha a memória. E Nioh 2 chega no ano que vem aí pro Play 4. Então, um jogo exclusivo. Nioh 1 é um jogo fenomenal, tá aí no canal, joguei, adorei, muito bom, recomendo. E esse jogo aqui ainda tá em beta, então tem alguns recursos aí que pode ser um pouco diferente da versão final. E agora estamos aqui no teste público. Então, quem tem Play 4 aí quiser baixar, já pode baixar, tá disponível, mas apenas até o dia 10. E você tem que estar conectado aí na PSN pra acertar. Aqui acho que a gente pode criar um maluco ou uma mina, mano. Criar uma mina, velho. Uma mina louca aqui. Eu não esperava por isso. Vamos uma postura aqui. Tá, essa vai ser a nossa Xuxa aqui. Uma Xuxa de 10 anos. Não, aqui só tem de 1 a 10. Com 10 anos você já está velho nesse jogo, não é? Aqui os olhos a gente pode. Bom, a gente pode acertar aqui 500 mil coisas. Eu não vou ficar mexendo muito no editor, porque eu faço isso quando eu chegar. Nossa, esse aqui que da hora. Tá bom, vamos mexer nessa aqui. Quando eu for jogar pra valer, aí eu dou uma acertada. O corpo também a gente pode fazer uma mina gigante. Um cabeção. Com uns quilinhos a mais. E, nossa, tem tamanho do. Pera aí, tamanho do peito? Como assim, mano? Ok. Tá bom. Temos as vozes aqui. Meu Play 4 parece que vai voar já. Nossa, ele tá rodando no máximo aqui, cara. Bom, tudo bem, vamos deixar a Sarah aqui. Essa aqui é a forma yokai dela. Com o chifre e o cabelo. E terminamos. Ah, vamos jogar com a menininha pra ver como é que é. Porque eu não tinha visto a menininha no jogo. A demo que eu joguei já tava com o William certinho, basicamente. Ah, não, a demo é diferente, hein? Não foi a demo que eu joguei. A demo que eu joguei já tava no meio do rolê já. Então aqui acho que ele vai ensinar como é que joga. Assim, de HUD, de coisas, eu acho que o jogo é muito igual ao primeiro jogo. Não mudou muita coisa assim, sabe? Você não vai sentir um. Que é isso aqui? Ah, não. Aqui a gente pode voltar pra personalização. Você não vai sentir uma grande diferença. Aqui a gente pode escolher, acho que uma arma, mano. Da hora, foice, espadas duplas, foice borboleta. Saragirama, machadinhas, cara, as tonfas. Ah, eles colocaram umas armas bem legais aqui. Vamos pegar essa aqui. E a Odachi. Ou a gente pode pegar essa aqui. Então a gente pode trocar a arma pra cá. Nossa, mano. Não, acho que essa aqui é muito absurda. Acho que eu vou. Vamos com a katana clássica e com. Eu gostei dessa foice que eu peguei. Quando tiver um cara mais nervosão, vai ser mais fácil. Tá, vamos com a katana clássica. Vamos avançar. Sim. Então ganhei magia e essência aí. Como é uma beta, pra mim tanto faz. Só vou jogar aqui pra ver como é que tá. Não sei qual é o tamanho da beta também. Vou jogar aqui no olê. Ó, já tem um mapinha clássico aí do primeiro jogo. Então aqui nós temos o ponto inicial. E o misterioso castelo de uma noite. Nível recomendado 1. 3 espadinhas de dificuldade. Então, Lorde Nobunaga está ansioso por expandir sua influência no norte do Divino. Pode saltar de mais 12. Beleza, vambora. Só quero mostrar pra vocês aí o gameplay. O gameplay. Muita gente me perguntando aí sobre muitos jogos. Calma, que nas próximas 2 semanas vai ter uma enxurrada de jogo novo aí no canal. Se preparem. Apertem os cintos. Apertem os cintos porque o negócio vai ser louco, mano.
Posso continuar aqui. Espero que meu Play 4 não voe agora, porque só nesse comecinho aqui ele já tava... Meu Play 4, acho que ele... Se ele sobreviver até o final do ano que vem, tá bom. É o que eu espero, o mínimo que eu espero dele. Então a dublagem tá em japonês. Legendas em português. Macaquinho. Então, estamos aqui na província louca. Então, a gente vai ter um espírito que vai ajudar a gente na batalha. Aí quando carregar, a gente vai poder usar ele. A gente tem algumas posturas, ó. A gente tem essa postura aqui, usa a espada pra cima. A postura da espada embainhada, ó, por exemplo. Que... ela carrega aqui. Opa, aí. É. Aqui nós temos a espada de baixo. E essa aqui, normal. Então as posturas vão mexendo. A gente tem os negocinhos ali, três negocinhos de cura. E o jogo assim é bem estilão Dark Souls mesmo, galera. Só que é um estilão Dark Souls meio Ninja Gaiden, vamos dizer assim. É uma mistura entre Ninja Gaiden e Dark Souls, vamos dizer assim. Então aqui a gente já pode subir alguns níveis se a gente quiser. Obrigado por apertar o botão errado. Então a gente pode melhorar o corpo aqui. Agora sim. A gente tem uns guardiões aqui, ó. A gente tem o Makami, Amenomitori e Kagewani. Ok. Então eu vou usar os movimentos yokais quando estiverem carregados. A gente tem as oferendas aqui e alguns bônus. A gente pode invocar um visitante aqui do multiplayer pra ajudar a gente. Vamos dar uma explorada. Tem bastante itens aqui, ó. Então, isso aqui é tipo... esse templinho aqui vai ser a nossa fogueira, vai. Mas o jogo tem muito estilo Devil May Cry, não. É, Ninja Gaiden. Mas... tem uma pegada Dark Souls, vamos dizer assim. Então vamos lá. Matei. Então, depois de Sekiro e o Nioh 1, nenhum jogo de samurai pode me deter. Já diria o grande burro. Ó, e dá pra você quebrar o stance dele, a postura. Isso, parabéns, animal. Ah, parabéns pra mim que... vai, morri. Ah, parabéns, animal. Tudo bem. Eu esqueci de cortar o bagulho errado. Até a musiquinha é igual, mano. É engraçado. Tá, vamos... aqui a gente pode pedir ajuda dos vagabundos da internet, mas eu não vou fazer isso. E aqui a gente pode enfrentar uns caras meio... malucos. Eu vou voltar ali, porque ali tem a minha... quando você morre, você tem a sua espadinha, você pode reviver ela. Vamos ver se a gente consegue...
Vamos lá. Opa! Vem, pode vir. É, acabei com ele. Então a gente já tem uns chapéus aqui. Chapéu, sapatos, roupas usadas, quem tem. Ó, aqui tem o nosso túmulo, que a gente recuperou nossas alminhas loucas. Eu não esqueci o nome das alminhas, Anhit, Andrit, alguma coisa assim. Ó, aqui é o nosso inventário, ó. A gente já pode colocar aqui uma coisinha do lobo solitário. Os acessórios não temos nada. E aqui na... Isso vai ficar por enquanto assim. Então, ó, pra cá já tem uma coisa ruim já, hein, mano. Uou! A gente consegue matar esse vagabundo aqui. Esse cara acho que ele requer uma arma um pouco mais... Nossa, mãe! Ok, esse cara é muito forte. Espremido até a morte por Enki, o vagabundo. Mas lembrando, galera, é um jogo difícil. Não é um jogo muito fácil. Vamos lá voltar a pegar meu túmulo pra pegar minhas almas. Pode ser que esse aqui seja o começo do jogo mesmo, viu? Assim, de vez eu ir lá enfrentar aquele cara no edifício, acho que eu vou tentar enfrentar. Ó, manoplas do lobo solitário. Matamos. E o nosso espírito não volta até a gente recuperar lá a morte. Esses caras aí são os... Esses túmulos sangrentos são tipo desafios aí que deixados por outros players pra você enfrentar. Meio complicado. Vamos descer aqui. É um jogo bem difícil, viu, galera? No primeiro jogo eu penei legal. Mas aí eu joguei Sekiro, aí depois do Sekiro eu falei, mano, acho que nada pode me deter mais, né? Esse aqui eu vou morrer muito, mas... Vai ser um jogo legal. Ó, pegamos mais um elixir. Ó, eu não vou enfrentar aquele bicho agora, porque eu acho que ele é um pouco muito nervoso. Porque nosso objetivo tá no douradinho, que tá ali no mapa. Eu só tô dando uma explorada pra ver o que tem pra cá. É bom ir conhecendo as coisas já. Ó, aqui nós temos as vestes aqui. Já temos aqui as habilidades, ó. Meio Kai, meio Samurai. Nossa, agora tem muita coisa, mano. Olha isso. Postura. Fluxo. Esse Ki aqui é importante. Ele tinha um negócio de postura que era meio... Cortei a cabeça dele fora. Bom, aqui a gente tem o primeiro sapinho. Ó, quando a gente acha os sapinhos, a gente guia e eles voltam lá pro santuário. Aí a gente ganha mais coisinhas. Eu já tô com 1300 malandragens aqui. Ó, a coraça aqui a gente tá do lobo solitário. Manopla do lobo solitário. A gente vai melhorando aqui pra aguentar mais as porradas já da vida. Tá, pra baixo aqui, galera, deixa eu ver o que temos. Ó,
Ô, droga. Caraca, mano. Nossa, ele me matou. Caraca, mano, tá muito forte esse bicho. Empalado por Yamamba. Me ferrei total, hein, velho. Vamos ver aqui o que, que vai rolar. Bom, eu tô na postura errada também. Tá, a descida... Não, eu, peraí, deixa eu voltar lá. Porque senão eu vou acabar me matando. Acho que a descida era por aqui, né? Ah, droga! Vamos lá. Vamos. Opa! Mano, esse jogo vai ser difícil pra caramba. Eu tô explorando cada pontinho do mapa só pra ver o que que tem. Lá pra baixo tem aquele vagabundo. Vamos por aqui, ó. Deixa eu só ver um negocinho. Ó, aqui tem mais um vagabundo aqui preparado para o duelo. Uma água arga sagrada. Vamos ver o que tem pra cá. Bom, aqui aparentemente tem uma vila, ó. A gente vai ter que abaixar a água dessa vila. Bom, aparentemente a gente vai ter que ir pelo outro lado primeiro. Ó, então aqui se a gente orar, a gente pode fazer uma oferenda e a gente pode upar um pouquinho. A gente pode melhorar a nossa essência. É, o que melhora também. Então, upei alguns levels aqui. E receber a benção do Kodama. Anhita que é o nome das Souls. Vamos oferecer isso aqui. Então, no Bazar Kodama aqui você pode comprar algumas paradas já. Dá mais pra... deixa eu ver se consigo oferecer. Deixa eu ver isso aqui. Isso aqui não dá. Aí aqui, será que dá pra comprar mais um pouquinho? Não. Ele não deixa mais, mas tudo bem. Tá, vamos tentar descer lá. Vamos tentar matar aquele bichinho lá de baixo. Fazer a postura alta só pra ver se machuca mais. Você ferrou, otário. Essa postura alta é legal porque ela tira bastante, mas ela gasta mais estamina. Ah, de novo? Ô louco, mano. Ô louco, essa véia aí dá hit kill, cara. Vamos lá, eu vou conseguir. Se precisar, eu uso a... O espírito. É que eu não quero usar o espírito porque... Depois fica ruim pra usar. Não, dá pra não perder aqui. Terry!
Tá, aqui a gente matou. Será que eu vou conseguir agora? Ou vai ser mais uma desgraça? Esse aqui eu acho que eu já posso usar já, hein, mano. Vamos lá. Essa é a forma yokai. Nossa, mãe do céu. Ok, fiquei mais forte. Temos aqui grevas da herança. Um pouco mais de tenacidade. Vou matar esse bichinho aqui, já foi complicado. Ah, a gente passa pela ponte, ó. Era como se fosse um atalho do otário. Só que aqueles bichos são o seguinte, eles são mais fortes, só que você matar ele não aparece mais. Já aquele ali de baixo, ele aparece. Depois eu tento matar aquele ali. Vamos dar um rolê aqui na cidade. Continuar usando a espadinha. Fechei as comportas da alegria aqui. Por ali tem aquele bichinho que é... Ele é tipo um bichinho de grana, quer ver? Vem cá, vem cá, vem cá. Ô, louco, não me acertou? Caramba, não era pra me acertar. Odeio esse bicho, velho. Eu tinha no primeiro jogo. Só tem que ir batendo nele até quebrar a defesa. Ai, droga. Ai, eu vou morrer. Ai, droga. Pera aí. Aí, matei. O bichinho fugiu? Bom, não sei se é ele, mas aqui já... Deixa eu subir aqui pra ver o que tem. Tipo assim, eu quero ver o que tem nas coisas, mas tem que tomar cuidado. É, ali acho que só tem uma saidinha. Ah, aqui tem uma. Eu não lembro se dava pra passar entre as coisas, mas acho que sim. Vou subir aqui um pouco de energia. Não. A essência aqui eu preciso melhorar. Eu lembro que aqui tinha... Não, peraí. Aqui nas habilidades, eu acho. Faz um tempo que eu não jogo também, né, galera? Nossa, tem itens de DLC, mano. Ah, transformação de William. Eu acho que vai ser aqui mesmo, né? É aqui, ó. Então, em katanas, a gente pode já melhorar a lua matinal no final do combo. E estamos aqui pra quebrar a defesa dos caras ao redor. Então, tipo assim, você tem que ir aumentando o nível das armas pra você ir pegando isso aqui.
Isso aqui ajuda muito. Vamos pegar isso aqui porque... Esse aqui tipo dá uma... Ele dá uma dá um deflect meio louco. Aí o pessoal fala, ah, mas você tá muito ruim. Mano, esse é o começo, velho. Demora mesmo. Deixa eu tentar acertar o... Bom, agora que eu usei a coisinha, pode ser que tenha voltado os monstros. Eu só consigo pegar esse carinha aqui. Nossa, meu Deus do céu. Pegou um cinturão. Cinturão. Que não foi isso, borboleta. A gente também tem um bagulho. E samurai aqui, acho que a gente pode. Aqui, divino. Postura baixa, postura média. Isso aqui é a postura média. E aqui a gente tem que trocar já. Cinturão do lobo. É, eu não tenho energia necessária pra algumas coisas. É, tipo assim, eu preciso melhorar a energia pra poder usar essas outras coisas. No próximo que vem eu melhoro a energia. Tá, aqui eu já matei todo mundo. Vamos dar um rolê pra lá então. Tá com cara de desafio. Aqui tá fechado. Tá tudo fechado essa bodega. Ah, eu lembro daquele carinha ali, ó. Ih, caramba. Nossa. Tá, agora eu já tô mais. Bom, aqui tem um mini boss. Nossa, mano. Essas coisas pretas também é o... Ela tira a estamina também. Vamos fazer assim. Cara, eu vou tentar voltar nas Anrita, mas... Deixa eu ver se... Uma coisa não mata mais fácil esse cara. Ah!
agora eu acertei. Eu matei esse cara sem ele me acertar. Acho que eu vou usar essa foice pra matar esse macacão. Nossa, mano. Ficar fora dessas nuvem preta, porque senão ele não. Ai, droga! Matei. Olha, eu consegui uma foice borboleta de ferro. O que é isso aqui? Ah, força yokai. Ah, aqui tem umas pedras espirituais. Tem algumas bombas. Arma de longo alcance, a gente não conseguiu nada. Couraça aqui, eu precisava de mais energia, mas eu não tenho, e dane-se. Ah, eu vou colocando, mesmo que eu tô quebrando os negócios pra ficar melhor. Ai, droga. Se eu não me engano, matando esses caras aí, mais ferrados, eles ficavam, né? Deixa eu... Era a energia que eu precisava, né? A foice borboleta é magia, mano. Bom, eu tô fazendo a build tudo errada, mas depois eu acerto. Deixa eu voltar aqui pra fazer um bagulho. Eu vou matar o cara da ponte. Porque o jogo também tem muito disso, tipo, você não consegue na primeira vez, mas depois você volta um pouquinho e você consegue matar o cara. Pode vir, pode vir. Ô, droga! A foice alta. Ih, caramba! Ah, fiz merda. O cara vai cair aqui? Caiu. Ah, lembrei dos ataques. Lembra que tinha uns ataques? Vamos lá. Umas essências aqui e consegui matar. À medida que você vai upando um pouco, você vai ficando mais poderoso. Não, não, não. Nossa, essa aqui eu nem sei que porcaria é essa. Depois eu aprendo isso aí. Subir de nível, dá pra subir mais um?
Não. Dá 3 mil próximo. O elixir tá tudo aqui. Beleza. Tá morto aqui. Ayakashi no Jaakunaru Waza Nanji no Mini Yadorishi Ayakashi no Chikara ni yori te uchi kudaka. É, quando a força Yokai for maior que 1, a gente pode dar esse ataque impetuoso. Vamos falar com ele. Tayotte kite kureta tokoro sumane. Péssimas notícias. Orera no nabari já nakuna. Ma, chokura annai shite yaru yo. Hima nande na. Ok. Então a gente perdeu o bagulho. Conseguiu um arco. Então o rolê tá aqui. Mais uma. Então aqui agora a gente já abriu. Antes da gente enfrentar aquele treco muito louco. Ah, droga. Tá, matei aqui. São gravas do coisa solitário. Por enquanto a gente não tem nenhuma. É sempre bom você investigar cada pedaço, porque você consegue uns itens muito bons de vez em quando. Antes da gente enfrentar aquele bichão, vamos por aqui. Ok, esse é o Yokai maluco. Ui, droga. Oi, oi, tá bom? Acenda aí. Tive que usar, senão ia morrer. Então, beleza. Eu apelei um pouquinho agora só pra não ter que voltar. Nossa, tem mais uma foice borboleta. O jogo tá me dando várias forças borboleta. A 62. Capuz não é tão bom, essa aqui também não é tão boa. Ó, de habilidades aqui ninja, agora a gente tem Shuriken. Preparar Shuriken aqui. No meio Yokai a gente pode pegar nível 1 aqui. E de samurai a gente pode Poço Divino. Tá, tudo bem. Eu tenho que lembrar como é que dá o Poço Divino. É isso aí, ó. Esse. Nossa, me pegou.
Vou deixar com você mesmo, vagabundo. Obrigado, otário. Temos umas pedras espirituais aqui. Então, o rolezinho maluco é esse treco aqui. Nossa, tem várias coisas aqui, hein? Ó, tem uns caras ali meio loucão. Tem mais alguma coisa doida pra cá? Nossa, mano! O demo é bem grandinho. Até você passar tudo vai demorar muito tempo. Kodama, parece aí, mano. Tá, tem aqueles caras ali. Aqui eu posso pular ali e matar os caras. Acho que vou fazer isso. Ah, droga! Ah, oh, morri. Ah, eu sei onde tá o... Nossa, vou voltar mó rolê agora. Ah, ele volta pra cá. Aqui, né? Ah, tá ali, mano. Pior que eu não vou. Eu vou ter que subir pra depois pular. Oh, droga! Não, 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 não! Deixa eu ver se eu consigo puxar eles aqui. Ah, me ajuda aí, meu filho. Nossa, mano, é difícil pra caramba. Bom que a gente vai matando mais caras, a gente vai farmando mais. Que agora vamos lá. Espada dupla aqui, muito louca. Aqui eu não sei se é bom eu ir ou não. Será que eu tento enfrentar aquele bicho grande, louco lá? Vou descer aqui pra ver o que acontece.
É, aqui é uma coisa muito louca. Nossa, aqui a gente já enfrentou ele, o dragão. Dá o droga. Ah, morri. Caraca, mano, é muito difícil. Deixa eu ver se a gente consegue subir aqui de uma vez pra cair lá. Acho que aqui não. Nossa, pior que eu morri num lugar bem ruim de chegar, cara. Dá pra ver, o meu espírito tá ali, ó. Acho que tá perto daquele cara, hein. Vamos lá. Tá ali. Nossa, não pegou. Nossa, morri de novo. Nossa, meu Deus do céu. A demo que eu joguei tava bem mais fácil. A gente tava cheio de desequipe. Aqui a gente começou do zero mesmo. Esse cara no, na flechada. Só que tem uma galera ali em cima, ó. Acho que eles pulam. E eles têm essas coisas douradas, a gente tem que atentar nos dourados, que é o problema. Ele morreu? Nossa! Perdi minhas almas. Ai, que bosta. Vamos ver se a gente consegue passar agora. Ó, eu descobri um bagulho. Aquele maluco ali em cima que me matou. Matei. Dependendo de onde eu entro, mano, ele suga toda a minha estamina. What the hell? Ah, acho que eu saí muito longe da... Será que ele recuperou toda a vida? Não, ainda não. Ah, droga! Ah, eu matei. Nossa, meu Deus do céu. Bicho do capeta, velho.
Isso aqui é uma arma yokai. Eu acho que ela deve ter um limite pra ser usada. Aqui eu acho que não vai abrir. Pior que eu perdi um monte de coisa. Perdi um monte de alma ali, velho. Aqui tem aquele maluco que eu matei. Opa! Vagabundo! Cadê o bichinho? Fugiu fora? Tá, ele voltou. Tô bem burro agora. Ah, droga! Ah, vagabundo! Nossa, hoje tá difícil, hein, mano. Aqui, teoricamente, era pra ter aberto, né? Mas acho que eu tenho que ir ali e depois abaixar isso aí. Inferno esse lugar, hein? Aqui morreu todo mundo, né? Vou ter que recuperar aqui as almas, então, pelo amor de Deus. Não é muita sacanagem. Tem uma essência ali também, velho. O ruim é ter que ficar ajudando ele. Pera aí, vamos ver se eu consigo baixar aquela coisa lá. Aí, beleza, deu. Temos aqui a preparar jutsu. A Rita que eu não tenho tanto, velho. A alminha não deu muito certo. Vamos vincular isso aqui. Então a gente pode juntar duas aqui. Não, não dá. Então esse aqui são, acho que as os ataques yokai que a gente tem.
qual que é o rolê aqui. Então, R2 ou quadrado? Ah, é, deixa eu fazer um bagulho aqui. A gente consegue comprar aqui mais coisinhas. Só posso comprar até 4, mano. Que sacanagem. Bom, então eu tenho 2 bagulhos de batalha ali, ó. Tenho um da bolinha e tenho... Ah, eu esqueci de usar um bagulho, mano. Agora que eu vi. Deixa eu ver um bagulho aqui. Droga. Mandíbula deformada. Uma galera muito louca. Pra baixo. Oh, caramba! Vagabundo. Mano, que absurdo, velho. É, realmente tá bem difícil mesmo, viu, galera? Louco, mano. Ok, ixi. Ah, não. Tem outro aqui. Ah, não. Vai cagar no mato. Não, não. Vá merda. Não me pagam tão bem pra esse rolê. Mano, tomaram banho esse cara, velho. Ah, acabou minhas flechas. Que porcaria, hein, mano. Tá,
Antes da gente descer aqui, vamos... aqui dentro. Nossa, meu Deus do céu. Mano... eu tô sendo um nado muito, muito gostoso. Cadê esse vagabundo? Ah, mano. Olha ter me mordido, velho. Oi, oi, dai junca. Acenda eu. Ativado. A gente consegue sobreviver a essa história aqui. Ah, droga. Equipamento. Nossa, tem 500 equipamentos novos. Talagma, sangue da rainha. Machado negro. Machado de aço negro aqui. Um arco longo. O capuz vai ser... sei lá. Não. O cinturão da herança aqui é o mais paspalho que tem, né? Ah, esse aqui é o melhor. Vamos pôr esse rosário aqui pra dar sorte. A porta só abre do outro lado. Caramba, louco. Vamos ver esse cara. Esse gatinho. Ah, legal, ele vai vir comigo. Eu só não sei o que tem que fazer com ele, mas. Ó, existe um rolê que a gente pode dar aqui por trás, ó. Ah, de novo não. Companheiro, eu não sei se ele melhora ou piora a minha situação. E eu me acabei em espirro aqui, mas tudo bem. Tá, agora vamos descer pra lá.
Ai, aqui não dá. Ih, caramba, ferrou. Eu não vou conseguir voltar, vou ter que cair ali. Deixa eu ver onde é que vai dar isso aqui. Ah não, é aqui. Um jogo pra fazer você sofrer muito, mano. Ah, mano, vai ver esse caralho, velho. Não sei se eu volto pra pegar os coisas, mano, ou não volto. Tá bom, meu. Matei. Vem pra cá. Droga. Ah, mata eles aí, vai. Eu tô meio cagado de vida. Deixa eu ver se eu consigo ter algum item que vai me ajudar aqui. Ah, me pegou. Tá, mudei um pouquinho aqui as equipes. Agora vamos tentar passar essa parte aqui que tá impossível. Primeiro é você, filhinha. Fazer aqueles trouxas subir aqui, velho. Eu quero ficar fora da linha de tiro daquele otário ali. Tô deixando ele atacar. Aquela porcaria sempre me acerta e me ferra. Droga! Eu vou morrer. O problema é aquele cara ali de cima, mano. Acho que eu não vou conseguir subir ali.
Acho que vou ter que subir por aqui. Ah, eu esqueci da armadilha lá. Ah, ixi, tem mais um mini-boss aqui. Peraí, deixa eu ver o que tem pra cá primeiro. Deixa eu ver se dá pra abrir aqui. Tá, esse vai ali na coisa. Mais um mini-boss. Ai, caraca. Ah, mano, vai se ferrar esses bichinhos, velho. O rei é que eles meio que se transformam. Espada de Aikari. Deixa eu dar uma olhada nela. Odachi Tomiraro aqui? É essa aqui? Será? Yamato, não. Odachi Yamato. Sei lá. Espada é muito grande. Vou pegar essas curiosidades, vamos ver se ela melhora. Com certeza acho que eu vou morrer, mas tudo bem. Rodamos aqui. Nossa, que isso, mano. Vai, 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 vai. Nossa, eu quase consegui matar. Summon Yasura. Ok. Deixa eu matar aquele otário primeiro. Ó, oh, tem uma fonte termal aqui. O mago é todo o outro no Yuni Haiti Gruta. Não tocou, Kainese. Kirita! Droga, aqui será que é o começo?
Um companheiro se separou por quê? Ah, ok, ele vai ficar por aí. Alguma coisa muito ruim. Ah não, a gente voltou. A gente voltou pro começo. Aqui é aquela tiazinha lá do começo, né? Ah não, mudou um pouco as coisas aqui, hein? Depois eu tenho que lembrar como é que... Como é que recupera as coisas? Ah, eu caí. Nossa, me matou. Nossa, gente, eu tô sendo destroçado, velho. Vamos por aqui que acho que aqui dá pra passar sem mais danos. Dá pra entrar aqui, não dá? Pra ganhar o buff. Devia me ajudar, né, seus bostinha. Não posso cair na água. Esqueci. Ok, igual a morte. Isso aí até sobrevive, acho, mas deixa quieto. Matar esse cara aqui que foi meu nemesis outra vez. Ah, mano, sai, velho. Nossa, ele jogou uma no final ainda. Ah não, aqui eu acho que é outro lugar. Aqui não tinha essa coisa antes. Então tem uma área ali pra gente enfrentar, tem um cara ali em cima. Ah mano, não. O jogo não dá uma trégua, cara. Velho, eu não gostei muito dessas armas. Eu acredito que eu tô com uma arma muito ruim, velho.
Deixa eu usar esse maçadão aqui pra ver se... Só que ele tem um pouco de corrupção, né? Provavelmente foi fabricado em Brasília. Tá parecendo uma lurquina estranha. Cara, que eu nem vi. Tá, ali pra cima tá muito difícil. Vamos tentar aqui. A área tá mó difícil de... Com certeza essa área, acho que não vai ser assim no jogo original, cara. Nossa, caí, morri. E acabou a bateria do meu controle. Nossa, meu Deus do céu. Tá, agora vamos ver se esse porcaria não me acaba comigo. Ah, consegui. Demorou tipo... 15 milhões de anos, mas eu consegui. Já com porta da... Ah, tem uma coisa aqui, ó. Nossa, mas essa fase não acaba, velho. Deixa eu ver o que a gente tem aqui. A gente pode preparar as bombas de fogo, talismã. Será que dá pra juntar aqui? Esse Enki. Ah, sei lá, mano. Depois eu vejo como isso funciona. E a mamba aqui é o outro que a gente pegou. Tá, vamos dar um rolê. Ah, mano, lá pra cima eu acho que é meio bizarro tentar ir. Eu não sei se eu tô no lugar certo também, viu?
bolha, você tem que acertar o bagulho amarelo. Ah, eu acho que é ali o boss, hein, mano. Esse gato miando aí. Tesouras japonesas. Ah, mano, vai. Deixa eu subir aqui pra ver. Olha o capetinho aqui. Major Ball. Eu acho que aqui vai por cima daquela montanha que eu não fui. Isso mesmo, esse é o rolê. Que seria a gente completar o rolê. Ah, é aquele maluco que me matou. Deixa eu vir pra cá, ver o que tem pra cá. Ah, aqui acho que a gente vai e volta e dá o mesmo rolê, velho. Tem mais algumas coisas. Acho que aqui é o começo. Aqui é onde a gente deveria ir no começo, né? Temos uma fonte termal. Eu acho que eu vou coisar aquela fonte ali só pro... Eu nem deveria mexer aqui. Tá, aqui foi onde a gente começou. Eu acho que é aqui. Opa, peraí. Agora passou coisa um nível aqui. Ah, eu vou subir o nível do machado aqui que se dane. Quando eu começar a jogar o jogo normal, acho que vai ser um pouco mais fácil. Não vai ser uma... Como aqui é a beta tem uma dificuldade meio inclinada demais, eu acho. Tá, ali a gente já foi. Sofrendo aqui. Nossa, olha aqueles, as garras nas árvores. Ok, venha, boss, venha. Lá no fundo do rio tinha uma outra área negra lá com outro mini boss, mas vamos aqui pro boss porque, meu Deus do céu. Yoshi, Arda, ore ni makasero. きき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 き
Vamos lá. Ah, mas aí agora é pra cagar. Puta merda, como é que desvia disso? Ok, fui ao nado. De novo. Merda. Calma, com calma. Meu Deus. A merda. Vai, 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 come, come, come o bagulho. Nossa, mano, que difícil, velho. Droga.
Ah, eu morri. Eu só tenho dois copos do Choco aqui. Espero que esse cara me ajude. Então summonei aqui o maluco pra me ajudar. Porque, mano, teoricamente eu já matei esse chefão. Eu não queria ajuda a dar ajuda, mas morreu, né? Volta aqui, vagabundo. Acabei usando ainda a ajudinha, mas foi só pra mostrar pra vocês o final. Porque, mano, aquele kill que eu tomei com um monstro com zero de vida foi muito sacanagem, cara. Bom, então completamos aqui a primeira missão. Então a gente tem a alma essência do Kamaitachi agora. A gente pode trocar ela aqui. Ah, ela é nível 10 só. Eu nem posso usar ela ainda. Quer confirmar. Agora a gente tem a marca do Matador de Dragões. Que isso aí acho que vai pro jogo original. Espero que não mostre nada suspeito aqui. Você teve no Neon que eu lembro. Então a gente já pode marcar aqui. Coisa. Tem uma outra missão aqui, o Santuário da Víbora, mas acho que eu vou ficando por aqui neste vídeo de Nioh 2, aqui a beta, galera. Espero que vocês tenham curtido, e quando o jogo chegar, a sofrência começa. Eu trago mais coisas aí do jogo no canal pra vocês. Um abraço pra todo mundo, e até a próxima. Falou, fui!